E a comunidade aqui da paróquia São Pedro e São Paulo, bairro São Pedro em Porto União, presta a realizar sua grandiosa festa, 82ª festa do Xixo do Quentão, também popularmente falando da fogueira. Fogueira, o qual está aqui ao longo, aí a ponta da fogueira, a qual será acesa, então, no sábado, ali por volta das 19h30. Um momento importante para toda a comunidade, não só do bairro, mas de toda a região e, enfim, outros locais que venham visitar essa importante atividade já tradicional aqui no bairro São Pedro, em Porto União. O atual pároco, o padre Fábio Costa Farias, da paróquia São Pedro e São Paulo, em Porto União, repassa alguns detalhes explicativos sobre o sucesso turístico e religioso com a realização desta tradicional festa todo ano no bairro São Pedro. E na passagem do mês de junho para o mês de julho, festejamos São Pedro e São Paulo. Quando nós fazemos memória da vida de algum santo, nós estamos recordando que aquilo que aconteceu com eles também pode acontecer conosco, porque a santidade é o grande horizonte do nosso batismo, é a plenitude da vida cristã, como Jesus mesmo expressa no Evangelho: sede santos como vosso Pai Celeste é santo. Fez muitos agradecimentos pelos vários voluntários da festa e continuou comentando sobre a completa programação que já está em andamento. Nós tivemos o aperitivo, os momentos iniciais da festa no sábado passado, dia 1º de julho, quando nós tivemos o acendimento da fogueira pequena, carinhosamente chamada de a Festa da Fogueirinha. E em meio a este período temos uma programação religiosa, a realização de uma novena a cada dia, nos colocando em oração, em preparação à grande confraternização. No domingo, dia 9 de julho, nós teremos às 10 horas da manhã a Santa Missa, presidida pelo Bispo de Caçador, Dom Frei Severino, que irá celebrar conosco a missa na qual vamos agradecer a Deus pelos 10 anos de criação da paróquia São Pedro e São Paulo. Logo após a missa, nós teremos o almoço no salão paroquial e, na sequência, a partir das 2h30 da tarde, nós teremos a realização do matinê animado pela família Paganini. Ao final, fez o convite principal para que todos acompanhem o acendimento da grandiosa fogueira de São Pedro e São Paulo, que está programado para este sábado, 8 de julho, a partir das 19h30. Vale a pena acompanhar, participando da festa. E tudo isso tem como ponto alto o dia 8 de julho, agora este sábado próximo, quando a partir das 3 horas da tarde nós teremos o início dos festejos, a abertura das atividades. Logo mais às 7h30 da noite nós teremos a bênção e o acendimento da fogueira. Na sequência, nós teremos a realização do bingo no salão paroquial e, enquanto isso, nós podemos percorrer as barracas, nos encontrarmos com os amigos, com os parentes, com os conhecidos, provar da culinária típica da festa, provar aquele xixo, cachorro quente, nos aquecer com aquele tradicional quentão e também ao calor da fogueira. Uma completa programação já em andamento para a realização da 82ª Festa do Xixo e do Quentão, Fogueira de São Pedro e São Paulo, a tradicional fogueira em Porto União, Santa Catarina.